Não, não. Esse dos poliedros não consta. Deixa eu ver se tem aqui dentro. Não, não tem e-mail. E também não tem traduzido. Então, esse dos poliedros só existe essa versão que nós temos aqui. Bom, nós temos mais uma vez a satisfação de receber aqui conosco o diretor do INPA, o professor Jacó Pales, que vai, juntamente com o professor Nelson Simões, que é o diretor da RNP, Rede Nacional de Pesquisa, que é responsável pela transmissão para essas 9 cidades fora do Rio de Janeiro. E o professor Pales vai dirigir algumas palavras a gente sobre esse projeto. Mais uma vez, né? É a terceira vez que eu estou com vocês aqui essa semana. E, mais ou menos, estamos encerrando as atividades, vocês continuam até amanhã. Mas o importante, no dia de hoje, nós já comentamos muito sobre esse evento, a importância dele. Ele está dentro de um projeto amplo para a matemática brasileira, que se chama Instituto do Milênio, que vai desde a ponta da pesquisa, inclusive esforços de realizarmos pesquisas multidisciplinares, envolvendo várias áreas da matemática e de outras ciências, até Olimpíadas, que a gente considera muito importante também, e esse aperfeiçoamento dos professores do ensino médio, que é fundamental para o país ter essa visão tão abrangente assim. O Instituto Milênio é isso mesmo, propõe-se a tudo isso, sem ser um jogo vazio de palavras, ao contrário. Bom, e o interessante é que o projeto, desde o seu início, nós fizemos essa parte em conjunto com a RNP. Então, esse projeto de aperfeiçoamento do ensino, dos professores do ensino médio, a ideia é cobrir um número bem grande de instituições, e geograficamente também bem grande, a gente não pode se isolar só em centros mais sofisticados, como o Rio de Janeiro. E aí a parceria com a RNP é fundamental. Então, o Nelson Simões, é diretor da RNP, veio hoje também dizer alô para vocês e dizer a importância que tem para a RNP esse projeto. Antes disso, eu queria agradecer muito o maravilhoso trabalho dos técnicos, o Boclé, Dion, Matias, o Ranieri e o Alexandre. Cadê o Alexandre? Não está aqui hoje. Assistindo. E, então, sem o apoio deles, né? Os três primeiros que eu mencionei são do INPA, o Ranieri e o Alexandre são da RNP, e nós estamos realmente em parceria, de mãos dadas, para esse evento que, com certeza, vai ter uma influência muito grande e abrangente no país todo. Eu passo a palavra ao Nelson. Obrigado, obrigado ao Jacó, obrigado a vocês que estão participando como atores desse evento, a todos os que organizam, o pessoal de engenharia, de aplicações, os alunos.
os 9 pontos de presença no Brasil que estão ligados, estão recebendo esse sinal ao longo dos dias do treinamento. Isso é muito importante para nós, porque nós achamos que tecnologia de redes e redes avançadas tem um papel grande para cumprir no nosso país, que tem grandes diferenças, grandes distâncias, e nós podemos usar tecnologias a nosso favor, para a educação principalmente. E esse, com certeza, é o maior experimento de educação à distância usando redes no Brasil hoje. E a gente tem um orgulho muito grande de fazer isso junto com o INPA e com a participação de vocês. Eu só queria dizer isso, do meu entusiasmo de colaborar com a iniciativa e de estar disponível para continuar fazendo coisas mais avançadas ainda com redes e educação à distância. Talvez não levar para 8, mas levar para os 27 pontos, onde a RNP chega no país e dali capilarizar todas as outras instituições que estão ligadas às 15 redes estaduais. Quer dizer, tem uma grande infraestrutura que nós podemos usar para o progresso da matemática e para várias outras ações em ciência e tecnologia. É um prazer, Jacob. Obrigado. Muito obrigado. Eu acho que o Nelson tocou no último ponto, que tá previsto também nas nossas intenções, no nosso script, que é continuar ampliando essa rede, que passou de 5, agora são 10, né, a partir do INPA. E, certamente, já na próxima ocasião, esse número deve se expandir, a intenção é expandir consideravelmente. Por exemplo, Belém, Campo Grande e outros centros. Então, eu estou absolutamente confiante que a atividade é excelente. Eu expliquei para o Nelson também que é um ensino à distância, mas de uma forma especial, ela é mista. A equipe não se resume aos 4, que são realmente os criadores da atividade há mais de 10 anos, mas também a equipe se desdobra. Em cada centro, nós temos 2 membros da equipe de instrutores. Então, na parte da manhã, as aulas são transmitidas a partir daqui, e na parte da tarde é como se fosse um grande salão em que todo mundo interage. Então, é um processo bem diferente de uma transmissão fria, de bons textos, cujo resultado, eu diria, está se chegando à conclusão, é válido, mas é muito menos produtivo do que o que está sendo feito aqui. Bom, muito obrigado. Obrigado. Então. Muito bem, vamos então a um pequeno intervalo para passar a fase da discussão das perguntas, 10h45.